Mas vem negócio de chuva. Tem porque cair lá pra fora. Mas não vai sair. É. Olha ela querendo sair. E ela gosta de chuva, ó. Foi criada no brejo. Ó, doida pra ir, ó. Tá vendo? Não falei que ela gosta? Ô, Ravena. Ravena. Tá chovendo muito, Ravena. Você não é tartaruga, não. Você é um... É um jabuti. Você é mó revogado. Olha lá, querendo passar. Da chuva, muito bom. O Ravena, quer água? Não tem como você sair aí.